Muito bem, então rezaremos o quarto mistério. Ele jamais viu a vítima. O olhar é frio. A morte por encomenda. Como agem os matadores de aluguel? Qualquer um pode ser vítima deles. Quanto cobram para tirar uma vida? Lucram com o sofrimento alheio. E como planejam uma execução? Matadores e sangue frio. Totalmente frio. Conexão Repórter com Roberto Cabrini. Hoje, 11 da noite, no SBT. Hoje, a morte por encomenda. Como agem os matadores de aluguel? Qualquer um pode ser vítima deles. Conexão Repórter com Roberto Cabrini. Hoje, 11 da noite, no SBT.